Olá, IPCA. Hoje é quarta-feira, dia 28 de agosto de 2013. Estamos juntos há 451 dias lendo a Bíblia e hoje leremos o capítulo 10 do livro de Juízes. Depois das histórias de Otiniel, genro de Caleb, primeiro juiz, Eude, segundo juiz, Sangar, terceiro juiz, Débora e Baraque, a dupla, em quarto lugar aí no livro. Gideão com Abimeleque, seu filho, quinto. Nós vamos ter aqui no capítulo 10 a história resumida de mais dois juízes, Tola e Jair. Muito pouco é dito a respeito desses dois juízes na introdução do capítulo 10, e nós logo já entramos para mais um ciclo de pecado, de, como dissemos a você, apostasia, servidão, súplica e libertação. Nós vamos ver então a apostasia a partir do verso 6. E tudo isso vai preparar o território para o próximo juiz, que vai ser um dos juízes importantes no livro. Você vê aí que nem todos recebem a mesma atenção. Fala-se um pouco de Otiniel, fala-se um pouco de Eude, quase nada é dito sobre Sangar. E aqui também quase nada foi dito, por exemplo, sobre Tola e Jair, juízes que não são mencionados em nenhum outro lugar na Bíblia e mais nada sabemos a respeito deles. Mas sobre o próximo juiz, aquele que vai ocupar a posição de número 8 ao longo do livro, nós vamos ter bastante informação, é sobre Jefté. Jefté será o assunto do capítulo 11 e um pouco mais para frente, mas hoje nós não vamos basicamente falar sobre ele. Mas teremos a preparação para a chegada dele, a ideia da apostasia e da súplica, da servidão. Apostasia, servidão e súplica. A libertação vai chegar no capítulo 11, quando Jefté for levantado. Mas as coisas aqui estão andando um pouco mais para frente. A apostasia aqui é maior. Veja no verso 6 do capítulo 10, que agora eles servem aos Baalins, a Astarote, aos deuses da Síria, aos deuses de Sidom, aos deuses de Moabe, aos deuses dos filhos de Amon e aos deuses dos filisteus. Ou seja, agora a idolatria pegou pesado. Eles foram ao fundo do poço e deixaram o Senhor. E então Deus os entrega nas mãos dos filisteus e dos filhos de Amon. E a aflição dura 18 anos. E também os filhos de Amon passam o Jordão. E veja o verso 9: Israel se vê muito angustiado. Os filhos de Israel clamaram. Esse refrão é comum nos textos anteriores. A gente já conhece essa história desse ciclo. Mas eles confessam. E fazem aqui uma confissão dizendo: temos pecado contra ti, deixamos o nosso Deus e servimos aos Baalins. Essa é a única vez aqui no livro em que o povo de Israel confessa pecado. Nos outros contextos, há um clamor a Deus: estamos oprimidos, Deus nos livre. Mas não há um momento de confissão formalizado, registrado no livro. Este é o único lugar no livro em que nós vemos isso. Mas a reação de Deus também não é a mesma. É impressionante como Deus vai dizer assim: eu tirei vocês das mãos dos egípcios e dos amorreus, dos filhos de Amon, dos filisteus, dos sidônios, dos amalequitas. Quando os maonitas oprimiam vocês, eu livrei vocês. Mas agora o que é que vocês estão fazendo? Vocês estão servindo aos deuses deles. É muito interessante que, se você comparar a lista das nações do versículo 6, que são os dos deuses do versículo 6, com as nações que Deus está mencionando aqui nos versículos 11 e 12, você vai ver que Israel estava servindo os deuses das nações que tinham oprimido Israel, ao invés de servir ao Senhor que os libertou. Idolatria é isso. É corrermos atrás daqueles que nos oprimem e não daquele que nos liberta. É corrermos atrás de qualquer outra coisa que vai nos trazer servidão e não liberdade. Nós vamos conhecer a liberdade a verdade, e a verdade aqui nos libertará, como disse o Senhor Jesus Cristo, e Ele é a verdade. Então, note como é paradoxal essa ideia de que Israel corria atrás dos deuses das nações que tinham oprimido o povo de Israel. Que coisa contraditória, não é? Então, Deus diz: eu não vou mais livrar vocês depois de tudo isso. Mas o povo insiste e diz: nós temos pecado, pese a mão sobre nós, faze-nos tudo quanto te parecer bem, ó Deus, mas nos livra. E aí eles tiraram os deuses do meio de si e serviram a Deus. E o verso lindo aqui, um dos versos mais bonitos de Juízes, sem dúvida alguma, diz o verso 16: então já não pôde ele reter a sua compaixão por causa da desgraça de Israel.
Este verso é extraordinário e ele nos ensina que não importa o tamanho do buraco em que nós tenhamos nos colocado por conta do nosso próprio pecado, quando há arrependimento sincero, quando há desejo de busca real e verdadeira ao Senhor, quando há mudança de comportamento, Deus promete que não vai reter a sua compaixão. A matéria de capa do boletim desta semana, e eu recomendo isso para você, é exatamente isso. Ele já não pôde reter a sua compaixão. É o assunto do nosso boletim desta semana, da pastoral. E nós falamos exatamente sobre isso ali, transcrevendo um texto que foi retirado da internet. Você vai ver ali exatamente uma explicação bonita e comentários devocionais muito preciosos a respeito dessa mensagem. E aqui então nós tiramos a grande lição que temos a destacar do capítulo 10. Nós servimos a um Deus compassivo. Ele tem compaixão daqueles que se arrependem e o buscam. Ainda que por ignorarmos a história, por esquecermos a escritura, por desprezarmos a Deus, por seguirmos ídolos, tenhamos nos colocado em buracos tremendos. O Deus de amor está disposto a perdoar. Ele tem compaixão para oferecer àqueles que reconhecem os seus pecados, admitem os seus pecados, confessam, deixam os seus pecados e se propõem a servir ao Senhor. Que isso sirva de estímulo para cada um de nós, seja qual for a situação em que nós estejamos. E que Deus nos abençoe. É a nossa oração em nome de Jesus. Vamos orar? Senhor, nós te louvamos, exaltamos e engrandecemos, porque tu és um Deus compassivo. E ainda que o teu povo por muitas vezes te abandone e te despreze e te desobedeça, quando o Senhor o aflige e ele percebe o seu pecado e honestamente, sinceramente se arrepende e te busca, o Senhor é pronto a perdoar. Nós te agradecemos pela manifestação mais viva dessa verdade na pessoa do teu Filho Jesus e pedimos ao Senhor que isso seja verdadeiro para pessoas que estão no pecado, que possam entender isso e abandonar o seu pecado, deixá-lo e voltar-se para o Senhor em obediência e fé e arrependimento. Tem misericórdia de nós, ó Deus, e recebe nosso louvor por tua misericórdia, por tua compaixão. Por Cristo Jesus, que morreu por nós, sendo nós ainda pecadores. É em nome dele que nós oramos, te exaltamos e adoramos, Senhor. Amém. Boa leitura, bom estudo para você e até amanhã, se Deus quiser.